Pessoal, eu estou aqui na Praça dos Três Poderes, onde está acontecendo acampamento do pessoal aqui, ó, os intervencionistas. Para vocês aí que são meus amigos, que acreditam na intervenção militar, vocês estão vendo aqui o acampamento dos intervencionistas. Lá atrás está o Congresso Nacional, está o Senado, e tem o pessoal aqui do Revoltados Online, do MBL. Gente, agora mesmo a gente estava vendo ali um monte de ônibus, né? Um não, vários ônibus, cheio de estudantes, cheio de pessoal com cor vermelha, camiseta vermelha, provavelmente MST, alguma coisa, descendo aqui pra dar porrada, cara. Descendo aqui eles com coisas na mão. Que absurdo, gente. Meu, a gente vive no Brasil ainda. A gente não vive em outro país. Você tá entendendo? Não dá pra acreditar nisso, pô. Que merda, cara. A gente gravando aqui e o pessoal do MST, dos vermelhos lá, da, sei lá, estudante, o caralho A4, descendo aqui pra brigar, cara. Depois de um dia que não teve mobilização, que não teve gente que veio aqui pra dar um sinal de vida, falar, eu quero o Brasil, eu quero o Brasil independente. No dia da proclamação da República, tá todo mundo escondido, sabe? Não dá pra entender isso. Eu quero só dizer uma coisa. A gente não pode aceitar isso. A gente tem que parar de querer só mudar isso no computador e tudo mais e fazer alguma coisa. Olha lá, o pessoal voltou, foi embora. Entendeu? Mas, gente, pelo amor de Deus, você que é petista, cala a boca. Fica quietinho, é melhor. Tá bom?